E aí galera, tudo bem com vocês? Vamos fazer um vídeo aí hoje pro canal de jogos aí, né? Hoje com Batalha Naval. Acabei de baixar esse jogo aqui no meu notebook. Vou fazer uns testes, estou aprendendo a jogar ainda. Fiz umas batalhas aqui. Perdi algumas, ganhei outras. Mas eu acho que agora já dá para fazer um vídeo para vocês. Um jogo muito interessante, um jogo gratuito aí disponível para computadores. E eu joguei e achei muito legal, um gráfico bom, a fácil jogabilidade aí, é de fácil manusear ele. Os comandos aí também são fáceis. Vou fazer uma batalha aqui para vocês. E conforme foi, se vocês gostarem, a gente faz mais. O meu navio é esse navio. Você configura ele do jeito que você quer. Camuflagem, a bandeira, você escolhe qual bandeira você quer no seu navio. Não coloquei uma do Brasil ainda porque não tem. Porque se tivesse, com certeza seria uma bandeira brasileira ali. Mas eu gostei desse aqui, então peguei esse. É um navio americano com muitos armamentos, interessantíssimo, um navio rápido, faz as manobras rápidas, tem muitos canhões, isso facilita muito na hora do combate. Beleza, galera? Então vamos pro combate e vamos ver se eu consigo ganhar essa para vocês. Bem, aqui o jogo é online, né? Estou jogando online, então eu tenho que aguardar aqui autorizarem para que eu entre na batalha. Bom, iniciar a batalha. Aí está o campo, né, de batalha, no caso, os mares de batalha. No canto inferior direito ali, todo o mapa da região. Do lado esquerdo, o status do meu navio, que é o Charleston. Aos seus postos. Eu tenho uma esquadra, né? Uma esquadra de navios aliados estão aqui, ó, ao redor, todos em verde são os meus aliados. Somos em 9. Eita, seu doido, tá vendo eu passando aí não? Cara, comecei bem já a batalha. Comecei batendo o navio aí. Vamos virar ele para direita. Eu quero ir em direção àquela ilha ali, ó. Bom, galera, como eu disse para vocês, estou aprendendo ainda os comandos, a maioria são aqui no teclado, o mouse controlo basicamente a câmera para poder visualizar ao redor e comando também os canhões com o mouse. Vou passar ali, ó. Vou passar ali entre aquelas ilhas ali, ó. Um aliado ali já atirando. Temos as cidades. Ainda não sei se eu posso atirar nessas cidades. Não sei como funciona direito. Vou pesquisar e com o tempo a gente aprende certinho. Bom, a maioria dos navios inimigos estão à esquerda, pelo que eu estou vendo ali no mapa. Do
meu painel aqui, eles estão à esquerda, então vamos tentar ir em direção a eles. Deixa eu ver se daqui eu consigo atingir já algum. Vamos ver se eu consigo acertar esse aqui. Tem três canhões virado para ele, ele está em alta velocidade, eu tenho que fazer o disparo à frente para poder tentar acertar eles. Cara, eu ainda não acertei ele, viu? Não acertei, agora ele parou, acho que fica mais fácil. Deixa eu ver. Então, ó, já conseguiram me acertar aqui, hein? O navio já está com uma pequena avaria ali na frente. Está indicando ali no meu status. Deixa eu parar meu navio, que eu estou em movimento. Com o risco de bater numa ilha aí, que eu estou apenas vendo os canhões. Não estou vendo onde está indo. Aí passando mais à frente, porta-aviões. Temos um porta-aviões aí para destruir. Mais um ali. Nossa equipe tomou a liderança. Bom, como vocês ouviram aí, estamos na liderança. Vamos um pouco mais para frente. E aqui eu estou meio escondido atrás das ilhas. Por isso que não estão me atingindo muito. Da ilha, o painel já está informando que tem uma ilha ali à frente. Nossa vitória está em vista. É, faltam apenas três navios inimigo para ser abatido, galera. Um já está aqui atrás da ilha, já está aparecendo aqui no meu painel. Assim que ele aparecer aqui, eu já vou colocar ele na mira. Pelo jeito está logo após aqui esta. Temos aviões inimigos também. Temos aviões inimigos aí. Não sei como acertar eles ainda, porque os canhões aqui só ficam para baixo. Acho que não precisou, hein, galera. Não precisou aí. Os aliados deram um jeito. Bom de jogar com batalhas cooperativas é isso, né? Quando você não sabe muito bem ainda, os aliados te ajudam. Beleza, galera? Essa foi aí a primeira batalha que eu fiz no Batalha Naval, que eu acabei de instalar aqui no meu notebook. Gostei muito. E com certeza vai ter mais vídeos desses. Se vocês também quiserem mais vídeos, deixa no comentário aí, deixa o like, compartilha e aos poucos a gente vai melhorando. Forte abraço a todos aí.